sei que vocês adoram. Eu venho liberar mais um concurso cultural e dessa vez em parceria com a minha querida amiga Cíntia Iligão. Um beijo, amiga. Pra quem não conhece a Cíntia, ela é um amorzinho de pessoa. O blog dela é o Carioca em Londres e ela também tem um canal aqui no YouTube em que ela compartilha muitas dicas de beleza, dicas de maquiagem. E ela esteve aqui no Brasil e infelizmente a gente não conseguiu se encontrar. Mas ela é tão querida, gente, tão querida. E ela enviou pra mim muitas coisinhas bacanas pra gente poder liberar um sorteio pra vocês. Olha, olha quanta coisa boa. Eu tenho certeza que vocês vão adorar. Eu, quando abri a caixinha, eu fiquei louca com muita coisa linda, tanta coisa linda. E antes de mais nada, antes de começar a mostrar as coisinhas pra vocês, eu quero convidar vocês a fazer uma visitinha lá no blog da Cíntia, conferir lá as dicas dela, tem muita coisa legal, tá bom? E eu vou passar pra vocês agora como que vocês vão se inscrever. É super simples a forma de se inscrever no sorteio. Basta apenas se inscrever no canal do YouTube meu e no canal do YouTube dela e responder aí a frase que eu vou deixar aqui embaixo. Então, vocês vão responder aí essa pergunta e se inscrever, tá? No último concurso cultural, eu não liberei chance extra. Então, muitas meninas me pediram, Érica, libera chance extra. E nesse agora, eu decidi liberar várias chances extras. Então, vocês podem colocar várias frases de acordo com as chances extras que vocês forem colocando. Mas a principal é se inscrever nos dois canais, tá? E as chances extras, gente, pra não confundir vocês, tá? Eu vou deixar tudo no blog especificado. Então, referente a cada chance extra, você vai fazer a regrinha e vai colocar uma frase diferente. Então, vamos conferir essas coisinhas maravilhosas? Acho que eu sei que vocês vão amar. Vem comigo, vem. Então, gente, a Cíntia me mandou duas caixinhas de unhas postiças, lindas, lindas, lindas. Elas têm francesinha e na pontinha, tá? Tem aqui esses bigodinhos, assim, super fofos. E essa caixinha, gente, é repleta com maquiagens importadas, tá bom? Além dessas duas caixinhas de unha, ela mandou também essa paleta linda da MUA, eu acho que é assim que fala. E olha as cores, não dá pra abrir, gente, porque tá tudo muito lacradinho. Mas são cores, assim, opacas, cores com brilho. Muito linda, muito linda. São 8, 9, 10, 12 cores. E essa daqui, gente, eu não sei qual é o modelo dessa paletinha. Mas essa daqui, gente, olha. Ela mandou também, gente, isso aqui é uma base para sombras da Calvin Klein. Tá? Ótimo. Então você vai poder fixar, passar a base para sombras e depois aplicar aí essa paletinha linda para fixar ainda mais a maquiagem. Cílios postiços, olha. Esse daqui é da Primark Beauty. Esse daqui, ó. A foto de todos os produtinhos, eles estarão descritinhos pra você, tá? Vou tirar foto de tudo e vou colocar pra vocês. Esse glitter aqui, ó. Hard Candy. Eu acho que é assim que fala, gente. Meu inglês é péssimo. Mas é um glitter super lindo, azul, ó. Dessa marca aqui. Tá? Lindo. Esse aqui é o número 5. Essa duplinha aqui de duas sombras é da New York Color, que são duas sombras verdes. Tem dois batonzinhos aqui, rosinha, da Constance Carroll. Tá embaladinho, gente. Uma máscara para cílios, linda. Ah, e uma coisa também, gente, que eu esqueci de falar.
Essa paletinha daqui, Anyway, ela é bem conhecida aí. E essa marca, ela faz muita réplica das paletinhas da Naked, das sombras da Naked. E elas são super semelhantes mesmo às sombras da Naked. Além dessas coisinhas, tem esse esmalte aqui, ó, da New York Color. Lindo. Uma cor bem clarinha, bem nude, assim. Mais um duo de sombras. Esse daqui é o Pink Up Line. Lindo. Isso, eu não sei, gente, o que que é. Depois eu vou ver direitinho o que que é. Isso aqui eu não sei, gente, o que que é. Mas é um produtinho aqui da Rimmel. Caiu a caixa. É um produtinho aqui da marca Rimmel, tá vendo? Um creme, não sei se isso é uma base. Eu não sei. Então, gente, eu convido todas vocês a participarem. É assim, a gente recebe tanto carinho de vocês e a gente liberando o concurso cultural, liberando os sorteios, é uma forma de retribuir todo o carinho aí que a gente recebe de vocês. Então, eu gosto muito de liberar esses sorteios, assim, porque eu sei o quanto que vocês gostam de receber coisas, caixinhas recheadas de coisas. E eu fiquei muito feliz aí quando a gente quis fazer a parceria comigo pra gente liberar esse sorteio pra vocês, tá bom? Então sigam as regrinhas certinhas. É, qualquer coisa, eu e a Cintia, nós estaremos à disposição pra ajudar vocês. O link do vídeo e o link do formulário, tudo certinho, vai estar tanto no meu blog quanto no blog da Cintia. Mas eu vou pedir pra que vocês preencham certinho, tá bom? Um super beijo pra vocês, boa sorte, tá, gente? Tchau!